limpar que não seja na água com sal é você tendo uma selenita branca. Aqui a gente tem várias, tá? Então aqui eu trouxe várias para você ver, de vários tamanhos. Você pode ter qualquer tamanho delas. As maiores, elas são legais porque elas cabem mais pedra. Elas são bonitas, inclusive, porque você pode usar como um porta-copos, tá? É bem legal. Então, você deixa a sua pedra aqui de um dia para o outro também. Ou sempre que você achar interessante, à noite você chega, você carrega as suas pedrinhas com você. À noite você chega, você já coloca as suas pedrinhas aqui em cima e elas já vão fazer essa limpeza. A selenita não precisa ser limpa, ela é autolimpante devido à composição química dela. Não fica nela, ela só absorve como uma polaridade que ela tem, ela suga da sua pedra e não fica nela, tá? Então ela não fica saturada, não precisa limpar a selenita. Todas as pedras que você não pode colocar na água, ou mesmo que você não queira, tá? Você pode colocar na selenita para fazer a sua limpeza, tá? Depois de feita a limpeza, é importante que você energize as suas pedras. A forma mais usual e mais legal, mais recomendada, é você deixá-las no tempo. Como que você pode energizar a sua pedra? Não só, também em outros momentos, tá? Não só quando você fica impedido de colocar, mas quando você deseja fazer uma energização mais rápida ou uma energização num outro local, você usa a energia Reiki, porque você vai estar levando para sua pedra. Então você pega a sua pedra depois de limpa, sequinha, bonitinho, você vem e faz lá a sua energização com o Reiki, você que é reikiano, tá bom? Ah, mas eu não sou reikiano, e agora? Você pode usar a placa do Reiki, tá? Que a gente tem, por exemplo, a placa do Reiki. Você vai pegar, colocar sua placa e colocar então essas pedrinhas em cima da placa do Reiki para você energizar a sua pedra. E você deixa 24 horas ali na placa então do Reiki. Uma outra forma também, aqui mesmo você pode fazer isso, ou se você não tem a placa do Reiki, você pode usar o cone de cobre. Então você pega, pode colocar o seu cone em cima da sua pedrinha. E se eu pegar uma pedra menor ou um cone maior? Vou ter que trocar a pedra ou um cone maior. Então você pega a sua pedrinha, coloca. Então, se a pedrinha é pequena, o cone é pequeno. Eu vou pegar esse aqui, olha que coisa mais linda esse aqui. Então você vai pegar o pêndulo e aí você vai energizar a sua pedra. Você pode ficar aqui 5 minutos, já vai ser o suficiente para energizar corretamente a sua pedra. Eu espero que você tenha gostado, que você tenha anotado tudo direitinho. Se não anotou, volta o vídeo, vê de novo. E espero que agora você saiba cuidar das suas pedras com todo o amor e carinho que elas merecem. Deixa aqui o seu like, compartilha com seus amigos e não se esqueça de se inscrever no canal. Até o próximo vídeo. Namastê!